J600 não funciona aí o microfone nas ligações. Gravando som 2, pode ver que as ondas de áudio aqui não gravam, tá? Não captam nada, o microfone SMD parou. Bora fazer esse reparo? Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. I send the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'm... Então, pessoal, serviço efetuado, vamos testar? Gravando som 1, 2, 1, 2, testando som 1, 2, 1, 2, testando, gravando som. Aumentar o volume aqui no máximo. Aumentar o volume aqui no máximo. Tá aí. Gravando som 1, 2, 1, 2, testando som 2, 1, 2, testando. Microfone SMD do Flex trocado com sucesso. Falha reparada, é só fechar e entregar.